Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Caríssimos irmãos e irmãs, Jesus está pregando e falando através de parábolas. E aqui ele fala, prega esta parábola do trigo e do joio, que nós bem conhecemos. Das parábolas de Jesus, interessante a que ele explica com detalhes, que é a parábola do semeador, quando ele vai explicando quem é o semeador, o que cai na beira do caminho, a semente que cai nas pedras, que cai entre os espinhos, que cai também em terra boa. E assim ele vai explicando o que significa cada um. Como também essa do trigo e do joio, como ele explica, detalhe por detalhe, o seu significado. E essa aqui é justamente os discípulos que vêm até ele e dizem: explica-nos a parábola do joio. E Jesus vai dando o contexto de que se trata de nós, praticamente. Se trata da nossa vida e de que foi nos dada uma graça e que, se não cooperar com essa graça, vai chegar um ajuste, podemos dizer assim, e é um ajuste de contas, como ele coloca aqui: o fim dos tempos, a colheita é o fim dos tempos. Jesus usa justamente a comparação do trigo e do joio, porque acredito que foi no sábado que lemos essa parábola, quando um semeador semeia no campo a boa semente, o trigo, e depois vai dormir com os empregados. Enquanto estão dormindo, chega o seu inimigo e semeia o joio. E aí os seus empregados percebem: mas não foi um trigo, não foi uma boa semente que tu plantaste? De onde vem esse joio? E o patrão responde: foi um inimigo que veio e semeou. E assim os empregados já querem arrancar logo: vamos tirar o joio. Ele disse: não, deixe que os dois cresçam. E depois, quando chegar no dia da colheita, a gente separa o trigo do joio. Porque é fácil separar, eles se parecem, mas o trigo, ele dá fruto, o joio dá palha. Né? Quando você passa a mão no trigo, você vê os seus frutos, mas se você passa também a mão no joio, não tem nada, é só palha. E é bem aplicada essa comparação na nossa vida. A nossa vida, todos nós. A Igreja de Deus, que tem o seu trigo, mas também tem o seu joio. E para que a gente não caia num erro dos empregados que já queriam, né, cortar o joio, a gente tem o nosso senso de justiça e já percebemos aqueles que estão ensinando errado e nós já queremos passar a foice para eliminar o joio. O que Jesus nos ensina é justamente ter um atributo de Deus que ele nos dá por graça, que é a longanimidade, que é um fruto do Espírito. Saber esperar. Esperar, ter a esperança de que a pessoa vai mudar, de que Deus também espera e concede a ela o tempo necessário para que ela mude. Nosso tempo é curto, né? Já diz o salmista, que assim coloca, né, os mais... chegam aos 70, os mais fortes aos 80. E mais na frente vai dizer: ensina-nos a contar o nosso tempo. Em outras palavras, ensina-nos a viver bem.
Ensina-nos a viver de acordo com a tua vontade. A parábola de hoje nos dá esse ensinamento sobre o tempo que nós temos e que Jesus virá, e virá justamente para a colheita, e que fará justamente esse, como ele coloca aqui na parábola, né, de vai ver se quem é trigo e quem é joio, quem na vida realmente produziu os frutos, produziu esses frutos, a graça deixou, cooperou com a graça, ou quem realmente, né, só ensinou o erro, viveu no erro e ensinou o erro. Por isso é muito, a parábola nos diz muito, nos fala muito, porque podemos estar também, até dentro da igreja, achando que está fazendo a coisa certa, quando na verdade não está. Né? Como é que eu devo fazer? A primeira leitura, ela traz uma chave. Primeiro que é Moisés que escreve os mandamentos. E como é que Moisés escreve os mandamentos? O interessante é que ele escreveu nas tábuas a palavra da aliança, os 10 mandamentos, como? Em jejum e oração. Então os mandamentos, já a partir daí a gente já pode perceber, os mandamentos não é fruto de uma ideia humana, mas é fruto da intimidade de Moisés com Deus, em escutar a voz de Deus, em escutar justamente o coração de Deus, a vontade de Deus para o homem, é isto, nesse código de santidade. Os frutos deste trigo na minha vida, ele vai se dar na medida em que eu cooperar com a graça, ou seja, eu viver os mandamentos. Porque os mandamentos para mim é um código de santidade, não é uma lei por lei. Não são etapas a ser cumpridas, mas são pontos a ser vividos, encarnados na minha vida. Amarás o Senhor teu Deus, não vai pronunciar o nome dele em vão, sob qualquer circunstância. Vai guardar o seu dia como um dia santo, ou seja, exercer o dom da piedade. Honrarás teu pai e tua mãe, a família, não matarás, não pecarás contra a castidade, né? Não furtarás ou roubarás, né? Não levantarás falso testemunho, não desejarás a mulher do próximo, não cobiçarás as coisas do outro, as coisas alheias. Este é o código de santidade. Que se nós formos olhar ponto por ponto, código por código, mandamento por mandamento, nós vamos ver como ele se alarga. O interessante é, nesse texto do livro, né, daqui do Êxodo, Moisés, ele conversa com o Senhor, como quem, como diz o texto, como se conversa com um amigo. Porque a vivência dos mandamentos vai fazendo de modo que o meu relacionamento com Deus é um relacionamento com um amigo. Porque ele é meu amigo. Ele é meu pai, ele é meu amigo, ele é meu salvador, ele me santifica. Deus é na minha vida. Quando o meu relacionamento com Deus chega a esse ponto, não dou espaço para o joio na minha vida. Não sou joio e não ensino as coisas que o joio pode ensinar. Né? Aonde Deus me toma pela mão e começa a recolher frutos. Veja bem, o Evangelho vai sempre colocando essas parábolas, essas situações em Deus, onde Deus quer ver na minha vida frutos de santidade. Ele vem, olha para mim e quer ver. É a parábola dos talentos,
É onde ele me dá os dons e quer que esses dons, quando coopero com a graça, quando eu coopero com os dons, esses dons se multiplicam. Mas se eu não acredito e tenho medo, eu que vou fazer? Eu vou enterrar. Ou seja, não significa nada para mim. Nessa parábola dos talentos, é como aquele terceiro servo que diz assim, Deus, eu, como ele mesmo coloca ali, eu tive medo de ti. Eu tive medo e por isso enterrei. Deus derrama graças nas nossas vidas todos os dias, a todo instante, a cada momento. Eu preciso estar atento e cooperar com essa graça, para que ela frutifique. Do contrário, não sei se perceberam, mas é uma linguagem forte que Jesus usa aqui. Né? Será recolhido como palha, e como palha é lançada ao fogo. Depois os lançarão na fornalha de fogo, ali haverá choro e ranger de dentes. Essa expressão no Evangelho é forte. Né? Ali haverá choro e ranger, ou seja, não tem mais volta. Porque aqui o contexto que Jesus coloca já é o fim dos tempos. Já é o juízo final. É preciso que a gente reflita sobre isso, que a gente pense sobre isso, que a gente reze com isso. Não caiamos num alarmismo que a gente encontra muito nos canais, né, na internet. Um alarmismo, mas que a gente pare e reze. Porque queiramos ou não, nós vamos passar. Vamos passar pelo nosso juízo particular, mas iremos passar pelo juízo universal. Que é a vida de Cristo. Aquilo que cada Eucaristia nós proclamamos. Né? Vinde, Senhor Jesus. É a igreja que com alegria clama, Maranatá, vem Senhor Jesus. Vem, Senhor. Estamos clamando a cada Eucaristia. Então Ele virá. E virá agora glorioso. E virá justamente com uma decisão já tomada. A decisão que nós tomamos. De estar com Ele ou não estar com Ele. E como é que eu sei disso? Pela vida que eu estou vivendo. Levando. Os frutos que eu estou colhendo, ou que eu estou dando para Deus, ou que Ele realmente está colhendo de mim. Se vem na minha vida e colhe alguma coisa, ou então se não colhe nada. Sempre, como eu falei, no Evangelho vai ter alguma coisa a esse respeito, como aquela parábola da figueira, em que plantou o lagar, botou tudo, botou a figueira, foi lá, colheu o fruto, não deu nada. E aí vamos arrancar, é quando os empregados intervêm e dizem, não, vamos deixar mais um ano, quem sabe no próximo ano ela dê fruto, se não der, tu arranca. A longanimidade de Deus, Deus que espera, Deus que espera que finalmente seus filhos, nós, possamos cooperar com a graça que Ele derrama todos os dias, por causa do nosso batismo. Deus derrama uma graça, a graça santificante. A graça de sermos santos, de cooperarmos, de fazermos a sua vontade, é tudo isso, é tudo isso. Não percamos mais tempo, meus irmãos e irmãs. Quando eu digo isso, o primeiro ouvido a escutar e o mais próximo da minha boca é o meu. Não vamos, eu me incluo nisso aí, não vamos perder mais tempo. Pensando em nós mesmos, com as nossas mesquinhez, com o nosso individualismo. Mas vamos pensar, vamos refletir, vamos rezar e dizer, mas realmente, o que é que eu estou sendo? Desde todo este tempo da minha vida, eu com quase 53 anos, nesses 53 anos, o que é que eu estou fazendo? Que resposta eu estou dando a Deus? É de parar mesmo, fazer uma boa reflexão e ir em frente, não ter medo.
Deus está conosco, Emmanuel, Deus está conosco, caminha conosco e nos ajuda nessa caminhada. Que o Senhor nos conceda essa graça. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre.